A liquidação que você esperava chegou! É a liquidação de inverno Sanrio! Botas todas as marcas e modelos pela metade do preço! Sapatilhas por R$ 29,90! Confecções de inverno, casacos, sobretudo, tudo pela metade do preço! E mais, Dia dos Pais é na Sanrio! Centenas de produtos de R$ 199,90 por R$ 89,90! É a liquidação de inverno Sanrio! Aberta neste domingo! E você, vai perder essa?